Olá, meu nome é Luiz Fernando Reis, sou responsável pelo site matematicamuitofácil.com. O nosso site é especializado no ensino fundamental completo. A parte de aritmética e a parte de álgebra estão completíssimas. Álgebra e aritmética, completíssima. Exercícios propostos, muitos exercícios resolvidos, o importante, a teoria é completíssima. E um detalhe interessante, nosso site é totalmente gratuito, são mais de 200 páginas gratuitamente para que você possa estudar, pesquisar, o que você quiser e o tempo que você necessitar. Perfeito? Então você, que está se preparando para o Enem, para o vestibular, que está tentando uma escola técnica ou uma escola militar, que está no ensino médio ou mesmo no ensino fundamental, você que está se preparando para um concurso público, gente, a dica está dada. Não deixe de visitar o nosso site gratuito, 0800, o nosso matematicamuitofácil.com. Eu garanto a vocês que vai valer a pena. Retornando com nossas resoluções de questões que nos foram solicitadas, né, no nosso grupo de discussão, o MMF, o Matemática Muito Fácil, eu vou fazer uma questão proposta pelo companheiro Felipe Duarte. Tá bom, Felipe? Depois eu farei a outra questão, farei inicialmente essa de raciocínio lógico e logo depois farei a outra questão, certo? Diz assim, Felipe, a sua questão. Oliveira tem 6 amigos. Todo final de semana, Oliveira reúne pelo menos 2 desses amigos em sua casa. Ele sempre varia a composição desse grupo. Determine um número mínimo de finais de semana para que Oliveira organize todos os grupos possíveis desses amigos. Né? Então nós temos um amigo, ele tem o Oliveira, ele tem 6 amigos. E ele, a cada fim de semana, ele traz 2 desses amigos, né, para passar o fim de semana com ele. Perfeito, então? E aí ele quer saber o seguinte, quantos fins de semana ele, no mínimo, ele vai poder disponibilizar, né, para que ele reúna todos esses 6 amigos, sempre em grupos de 2. Gente, olha só, vamos chamar os amigos da seguinte maneira, os amigos serão A, B, C, D, E, E e F, os 6 amigos, tá bom? Gente, olha só, quantos amigos, vamos imaginar essa disputa, né, interessante isso, quantos amigos disputarão ser o primeiro da lista, né? 6 amigos, não são 6 amigos que ele tem? Perfeito, 6 amigos, perfeito? Quantos amigos vão disputar a segunda vaga? Bom, se eu tenho 6 amigos disputando, então um deles já ocupou esse primeiro lugar. Vão sobrar 5 para ocupar o segundo lugar. Então o que eu tenho aqui é o seguinte, ó, 6 disputam a primeira vaga, 5 a segunda, 6 vezes 5, 30. Seriam 30 finais de semana. Mas tem um detalhe interessante. Vocês concordam que nessa forma de pensar, essa dupla AB e a dupla BA, elas vão acontecer duplamente? A dupla AC e a dupla CA vão, né, aparecer duplamente, vão aparecer duas vezes. Então o que eu tenho que fazer? 6 vezes 5, 30. Como as duplas aparecem repetidas, e divido isso por 2, 30 por 2 dá 15. Ou seja, ele vai precisar de 15 fins de semana para que ele possa reunir seus amigos, os seus 6 amigos, né, tomados 2 a 2, considerados em duplas, né, em casais 2 a 2. Perfeito, então? Tá claro? Agora, mas por que que você diz isso, né? Vamos tentar explicar melhor. Olha, tem 6 disputando, então concorda que o A pode estar aqui, né? Nesses 5 aqui, pode acontecer que seja o B. Tá claro isso? Então eu tenho a dupla B. E a gente já sabe que a dupla B é a dupla BA, é a mesma dupla, né? Isso tanto faz a ordem dos amigos. Mas vocês concordam que o B pode estar aqui no lugar desses 6? E o A pode estar no lugar dos 5? Então a dupla AB e a BA aparecerão contadas duplamente. Por isso que eu vou dividir por 2, tá? Todas essas duplas acontecem 2 vezes. Tá certo então, gente? Perfeito? Um exemplo interessante para isso é quando um campeonato de futebol, né? Quer dizer, por exemplo, você tem uma série de equipes, né? Por exemplo, vai ter um jogo Flamengo e Vasco. Não vai? Mas vai ter o outro Vasco e Flamengo, que é o mesmo jogo. Se nós tivermos um campeonato com um turno só, né? Vai ter um jogo Corinthians e Palmeiras, por exemplo. E vai ter o outro Palmeiras e Corinthians. Se o campeonato é num turno único, esse jogo é o mesmo. É a mesma coisa, né? O Alfredo e a Benedita é a mesma que Benedita e Alfredo. Por isso eu dividi por 2, tá bom? Mas eu vou fazer vocês de uma outra forma. Olha só, eu vou montar uma tabela. E essa tabela, gente, é fundamental para a gente trabalhar com exercícios desse estilo de montagem, de contagem, né? Esses problemas de contagem. Olha só, eu montei aqui, ó, os 6 amigos, e montei os 6 amigos, já que eu vou fazer a junção deles. É claro que o amigo AA não vai existir, né? Quer dizer, não dá para o amigo A ir com ele mesmo. São 2, não pode ser um só. Então, eu já assinalei em azul esses que são impossíveis. FF, EE, DD, CC, BB e AA. Tá bom?
Vamos contar? Olha só, esse A. O A pode. Ó, o A, claro, não vai com ele, mas o A pode ir com B, com C, com D, com E e com F. Tá claro isso? Vamos lá, vamos ver o B? Olha só, lembra o seguinte, o B já foi com A, né? Não foi o A, B já foi. O B pode ir com quem ainda? Ó? C, D, E e F. Vamos chegar para o C. O C já foi com A e com B. O C poderá ir com D, com E e com F. Olha o D. O D já foi com A, B e C. Ele poderá ir ainda com E e com F. E, finalmente, o E, né? Já foi com todo mundo, menos com o F. E o F? O F, com certeza, foi com todos eles. Era com os cinco outros. Perfeito? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. São 15 duplas possíveis, ou seja, serão 15 fins de semana possíveis para que o nosso amigo Oliveira possa reunir todos os seus amigos, né, em grupos de dois. Perfeito, então, gente, mais uma questão resolvida. Quem lhes falou, professor Luiz Fernando Reis, uma bonita questão que nós fizemos, né, de raciocínio lógico. O nosso site, matematicamuitofacil.com, fica daqui o convite para que os amigos visitem nossas mais de 200 páginas num site totalmente gratuito, focado no ensino fundamental. A parte de aritmética, a parte de álgebra estão lá completíssimas, vale realmente a pena a sua visita. Gostou da videoaula? Não deixe de se inscrever em nosso canal Matemática Muito Fácil, o canal Luiz Fernando Reis, aqui dentro do portal YouTube. Dessa maneira, sempre que eu postar uma nova videoaula, o YouTube, por e-mail, comunicará a cada um dos senhores. Portanto, é importante que vocês façam a inscrição e, claro, também é importante que vocês visitem, né, e fiquem amigos do nosso site, o matematicamuitofácil.com. Gente, obrigado pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula.